Olá, o Minas Rural está no ar. Confira os destaques do programa de hoje. Em João Pinheiro, um grupo de mulheres comemora a renda extra com a comercialização de quitandas para as escolas na feira livre do município. Museu Rural no Vale do Rio Doce preserva a história da agricultura familiar mineira. E a receita vem de João Pinheiro. É o bolo de mandioca que faz sucesso na merenda escolar. Quitandeiras de João Pinheiro se orgulham do trabalho na agroindústria. Elas produzem o bolo de mandioca, tradição na região, que é vendido para as escolas do município. Além disso, estão ampliando a produção para comercializar na Feira Livre de João Pinheiro. No assentamento Fruta Danta, fundado em 1986, no município de João Pinheiro, no noroeste de Minas Gerais, os assentados são muito organizados. E as mulheres estão integradas neste time e não ficam para trás. Desde quando começou o assentamento, tinha a associação dos homens, né? Mas as mulheres sempre ficavam nos cantinhos, né? Então as mulheres então teve a ideia de fundar a associação delas. Acho que queria, sim, fazer alguma coisa, né? Poder fazer algo, né? Que pudesse ajudar alguém. Então começou assim. Nós não temos lucros, nós trabalhamos assim, com as contribuições das companheiras, a gente ajunta e às vezes quando alguém precisa de uma ajuda, a gente possa estar ali ajudando. Então é desse jeito que a gente trabalha. Entre tantos afazeres que a Associação de Mulheres tem, está uma agroindústria de quitandas. A produção foi impulsionada pela oportunidade de vendas para o mercado institucional. O mercado institucional, ele vem suprir, né, a necessidade que os produtores têm de um mercado onde eles possam estar comercializando os produtos, né, que são produzidos lá em suas propriedades, né? Ainda está numa fase assim, de organização, mas está encaminhando bem, tem crescido cada vez mais, né, o campo para esse mercado, não só por parte, né, do mercado institucional, através dos programas, mas também tem crescido bastante a produção, né, por parte dos agricultores, com a finalidade de estar comercializando através desse mercado. A abertura para o mercado institucional animou as quitandeiras. No ano passado, a gente entrou no projeto da merenda escolar, e aí a gente vendeu o ano passado e esse ano até agora. No final de junho, a gente fechou o contrato que tinha com a prefeitura. Agora nós estamos aguardando, espero que vai ser chamado de novo. Quatro mulheres da associação produzem quitandas aqui neste espaço cedido pela Cooper Fruta. As quitandas são vendidas no mercado institucional de João Pinheiro. E o produto mais procurado é o bolo de mandioca. A mandioca para o bolo muitas vezes é colhida na horta comunitária ou nas lavouras das agricultoras. E os 400 estudantes do ensino fundamental e médio da Escola Municipal João Rezende adoram a merenda. Está bem melhor, mudou muito. E também, quando a gente está na escola assim, complementa a nossa educação também. É uma coisa boa que a gente tem um alimento aqui na escola para nós, né? É uma merenda até boa, né? Bom, agora está bem melhor. A merenda é adquirida por meio do Programa Nacional de Alimentação Escolar, o PNAE. E como a escola fica pertinho da agroindústria, a negociação fica mais fácil. Os alunos têm aprovado muito, né? A merenda tem sido muito enriquecedora, né? Com verduras, legumes, carnes, tudo graças à questão da agricultura familiar. A diferença que a gente nota, o antes, é a da qualidade, né? Que antes, não que não fosse bom, mas hoje são produtos sem agrotóxico, né, com uma boa qualidade, com valores nutricionais do que o nosso aluno necessita no dia a dia. Para a diretora, a compra de alimentos dos agricultores familiares veio para somar. Eles só vieram a somar para a gente e fora a somar na escola para a vida deles também, que veio acrescentar na renda familiar deles. E quando a prefeitura paga, as produtoras fazem a festa. A renda obtida mensalmente é de R$ 600.
E a hora que a prefeitura paga, a gente pega aquele total, acerta tudo que a gente deve, umas para as outras, no caso do grupo. E o que a gente não produz no lote, a gente compra aqui no supermercado daqui também. Vai no supermercado, paga. E paga os ovos, o queijo, o leite, né? Tudo que gasta. Aí o resto a gente divide para as três. É uma renda a mais, né? E ajuda a gente a manter o dia a dia nosso aqui na roça. Além do lucro, as agricultoras têm um outro motivo importante para participar da agroindústria. Eu acho muito importante porque na agricultura familiar a gente tem... o ganho é pouco. Então você tem que fazer diversas coisas para você conseguir um volume maior de renda. Então, assim, é muito importante, gratificante, além do companheirismo, né, que a gente tem uma com a outra, que eu acho que isso tudo influencia na comunidade, porque nas necessidades, a hora que uma precisa da outra, você está junto. E a questão financeira, ela é muito importante. E como trabalho puxa trabalho, as portas estão se abrindo para as incansáveis produtoras. Elas tiveram que aumentar a produção, já que surgiu uma nova oportunidade de venda. Agora surgiu a Feira Livre. A partir do dia 20/6, nós tivemos a oportunidade, né, de ganhar a Feira Livre. E a gente leva os produtos da zona rural, que a gente produz aqui mesmo, na Fruta Danta. E eu faço doce, a Dona Rosa faz biscoito, né? Então tem muita variedade nas nossas bancas. Leva hortaliça, queijo, frango, tem de tudo na feira. Vendendo para o PNAE, PAA e na feira, elas conseguem dar o maior conforto para a família. Está sendo assim uma renda a mais para a família, sabe? E eu estou muito entusiasmada com o trabalho, porque além da gente ganhar a mais, e a gente gosta de trabalhar com o produto, que a gente trabalha também por amor, né? Não é só pelo dinheiro. E ainda hoje, vamos ensinar a preparar este saboroso bolo de mandioca. O 4º Encontro Internacional de Inovação Tecnológica Sustentável, Inovatec, acontece dias 20 e 21 de novembro no Premier Parque Hotel, em Juiz de Fora. A palestra de abertura com o tema Inovação e Criatividade nos Negócios será proferida pelo coordenador da Conferência Europeia de Criatividade, Fernando Cardoso de Souza. Inscrições pelo site www.inovatecjf.com.br. Para outras informações, ligue 32-3241-3107. Confira agora os outros eventos da nossa agenda. No dia 5 de novembro será realizada mais uma etapa do Circuito Mineiro de Cafeicultura em Coqueiral, no sul de Minas. A 8ª Feira de Natal Artesanal de Poços de Caldas acontece entre os dias 11 e 15 de novembro, no Espaço Cultural da Urca. E continue conosco que eu já volto para mostrar o Museu da Agricultura Familiar, que fica em Inhapim, região leste do estado. Há 95 anos, a família da agricultora Dores Militão chegava em Inhapim em carro de boi, hoje um dos atrativos do Museu Rural, que funciona na propriedade de Dores. O local é ponto certo de visitas escolares e mostra a história da agricultura familiar em Minas. Uma casa antiga, uma história de agricultores familiares, uma família e uma boa ideia. Foi assim que nasceu o Museu Rural Mamédio Francisco Militão, no Vale do Rio Doce. Um projeto da agricultora familiar Maria das Dores Belgo Militão, que faz questão de preservar suas origens. O Museu da Agricultura Familiar fica localizado no município de Inhapim. A proprietária mantém todas as características do local desde que foi fundado há 95 anos, quando seu avô chegou com toda a família transportada nessa carroça de boi. Do município de Rio Pomba, na Zona da Mata, até aqui foram 10 dias de viagem. Na verdade, essa ideia
é antiga, muito antiga. Mas só que vários fatores impediram a gente de estar realizando esse sonho, e o principal foi o financeiro, né? E assim, sempre a gente tem outras prioridades, né? É filhos, estudos, então a gente vai deixando os sonhos. Mas aí, desde 2007, que a gente já recebe escolas aqui para visitação, mas não era uma coisa assim estruturada igual a gente tem hoje. Então, com essa estrutura bem montada hoje, bem preparada, nós começamos, na verdade, o ano passado. Cada visita durante esses anos foram se vindo de visitas piloto, né, para a gente ir tirando, né, o que não podia, ir acertando as arestas, e eu acredito que hoje a gente já funciona com razoável segurança e com razoável qualidade também de recebimento. As visitas ao museu são agendadas para grupos a partir de 50 pessoas. As opções são o dia todo, ou no turno da manhã, ou à tarde. E a Escola Municipal Tia Ione escolheu o período da manhã. Chegaram bem cedo, pouco depois do nascer do sol, para aproveitar cada detalhe da visita guiada. No primeiro passo do roteiro, a diretora conta a história da chegada de seus avós no município, destacando a importância da origem das famílias que vieram da zona da Mata Mineira e fundaram as cidades da região, sobrevivendo da agricultura familiar, preservando o meio ambiente. No segundo passo do roteiro, os visitantes conhecem a fossa séptica com tratamento para resíduos, pois é preciso preservar as águas que correm em abundância no Córrego do Alegre. E na terceira etapa do roteiro, os visitantes conhecem as peças antigas usadas na agricultura familiar no início do século XX. Hoje em dia, 80% da população brasileira vive nas cidades, né? Então a gente quer preservar e quer mostrar o que a agricultura familiar tem. É ela que sustenta o Brasil e ela é muito pouco conhecida, né? Então as crianças vêm aqui, eles amam e a gente fica muito feliz, porque a esperança da gente são eles. Então eles vindo, conhecendo, gostando, então quem sabe eles vão fazer um curso técnico em agrícola, né? E vão vir para a roça produzir, quem sabe eles vão comprar um sítio, vão colocar as coisas que eles viram aqui, porque eu acredito que eles fazem essa visita e alguma coisa fica no coração deles. Então a nossa esperança é essa, e o motivo, né, de fazer esse museu é isso, é divulgar, é não deixar apagado, é não deixar acabar, porque hoje em dia, onde você vê um carro de boi, onde você vê um burro de guia arriado, né? São muito poucas coisas, um engenho funcionando, um jolo, um moinho d'água, são coisas que praticamente estão ficando só na memória dos mais velhos. Então a gente precisa de registrar isso para as crianças e quem sabe voltar a funcionar essas coisas. O munjolo era a tecnologia de ponta dos agricultores. Só assim conseguiam manter o processamento de arroz, café, farinha de milho, pelo menos até o início do século XX, época em que as mini-usinas geravam energia nas fazendas. Aliás, essa que manteve a energia da Fazenda Liberdade até o final do século XX. Qual que é a importância para vocês, né, professores, de viver essa experiência com seus alunos? Olha, em primeiro lugar, porque a gente trabalha a sustentabilidade. Então, aqui eles estão vendo de uma forma, né, muito concreta a questão da sustentabilidade. Trabalhamos também o projeto de meio rural e vida urbana, né, onde os meninos podem, somente através dos livros, verificarem isso. E aqui eles estão vendo na realidade, né, vendo concreto como era e como é a vida rural. E trabalhamos também, assim, fazendo associação no projeto do Brasil Colônia, porque aqui tem muita coisa que nos remete a esse histórico, né? A questão das ferramentas, dos engenhos, dos carros de boi, das carroças. Então, assim, para nós é muito enriquecedor poder mostrar para eles isso, assim, vivendo mesmo essa experiência. E seguindo o nosso roteiro, as crianças conhecem o açougue, onde os pais de Dores Militão vendiam a produção de carne. O local foi transformado em venda, onde os visitantes podem levar lembrancinhas, doces e brinquedos do tempo dos vovôs. Muito legal, por causa que tem crianças que nem tem um brinquedo, que ele pode, tipo assim, ele tem brinquedos novos, mas ele pode conhecer os velhos. A vendinha é decorada com objetos antigos, louças, balanças, máquinas de costuras, moedas e notas antigas. Tudo muito interessante.
O museu resgata a cultura local da região de Inhapim, né? Ele mostra todos os atrativos que tem na vida rural dos agricultores. Porque o produtor hoje ele ganhou espaço nos diversos programas que tem, né? Um programa da merenda escolar, o PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos da Conab. Então, o produtor, a agricultura familiar está ganhando mercado. E o Museu Rural resgata isso também, né? Mostra o trabalho do agricultor dentro do mercado institucional. E por falar em mercado institucional, o Museu da Agricultura Familiar movimenta uma cadeia produtiva. A Fazenda Liberdade Sozinha produz alimentos para subsistência, entre eles o milho e o feijão. Só tem um funcionário. De resto, tudo que funciona aqui é movimentado pelos membros da Associação Comunitária da Comunidade de Córrego do Alegre. Eles produzem cachaça, rapadurinha, doces e quitandas. E por falar nestas guloseimas, vamos dar sequência ao nosso roteiro. Um piquenique na fazenda aos modos dos tempos antigos. As quitandas, doces e sucos foram produzidos pela Associação Comunitária. Esse museu tem sido muito importante porque a Dores, né, que é agricultora familiar também, ela retrata a vivência rural da agricultura familiar. E muitas pessoas, crianças principalmente, não têm essa vivência rural. Muitas escolas, né, têm trazido os alunos para cá para poder conhecer. E é importante que a criança veja. Esse mês a gente vê que tem crianças na zona urbana que acham que o leite dá em caixinha. Né? E ver esse processo todo é muito bacana, né, para a criança ter esse conhecimento. Seguindo a nossa visita guiada, chegamos à hora do lazer. Hora de andar de burro. De charrete, de cavalo. E lembram do carro de boi que mostramos no início dessa reportagem? Os visitantes fazem fila para passear no modelo similar. O que eu achei mais interessante é o carro de boi. Atiçado pela curiosidade, o grupo quer saber como foi a sensação da família que viajou em cima de um carro de boi por 10 dias. Ah, eu achei muito legal, mas no mesmo tempo muito assustador, porque a gente ficava balançando pra lá e pra cá. Uma hora que a gente tava chegando, o boi quase caiu, porque a terra foi descendo e o pé dele foi afundando. Todo mundo começou a gritar, foi muito apavorante. Então imagina como eles ficaram 10 dias andando até chegar aqui. E não são só as crianças que querem viver essa aventura, não. Os adultos também estão curiosos. E o melhor é fazer é subir no carro de boi e não perder esta viagem. Vamos? Pegue papel e caneta que no próximo bloco a Dona Rosa, quitandeira de João Pinheiro, vai ensinar a preparar o bolo de mandioca, sucesso na merenda escolar. O transporte de animais de descarte em Minas Gerais agora deve ser feito obrigatoriamente com guia emitida diretamente pelo IMA. Não serão válidas guias emitidas por veterinários habilitados. E continua proibida a entrada em Minas Gerais de cama de aviário ou cama de frango vindas de outros estados. Para informações, procure o escritório do IMA em seu município. O vazio sanitário do algodão, iniciado em 20 de setembro, prossegue até 20 de novembro. Neste período, ficam proibidos em todo o estado o plantio de algodão e a preservação de plantas vivas remanescentes da safra anterior. Produtores que descumprirem o período do vazio serão notificados para regularizarem a situação e poderão ser multados em caso de reincidência. Confira agora os preços do mercado agropecuário. A saca de 60 quilos do milho, preço líquido ao produtor na região do Alto Paranaíba, foi negociada entre R$ 30 e R$ 31,00. No Noroeste Minas, entre R$ 27 e R$ 28,00. No Sul do Estado, entre R$ 30 e R$ 35,00. E no Triângulo Mineiro, ficou entre R$ 29,00 e R$ 29,50.
A saca da soja noroeste de Minas foi vendida entre R$ 77 e R$ 78,00 e no Triângulo Mineiro foi negociada a R$ 78,00. O preço da saca do feijão carioquino noroeste de Minas ficou entre R$ 110 e R$ 130,00. No Alto Paranaíba, a saca do café tipo 6 foi vendida entre R$ 470 e R$ 480,00. No Sul de Minas, entre R$ 445 e R$ 477,00. No Triângulo Mineiro, entre R$ 465 e R$ 500,00. E na Zona da Mata, foi comercializada por R$ 461,00. A arroba do boi gordo, preço líquido ao produtor, foi negociado no Norte de Minas entre R$ 139 e R$ 150,00. No Rio Doce, entre R$ 139 e R$ 143,00. No Triângulo Mineiro, entre R$ 138 e R$ 140,00. O quilo do frango vivo com ICMS foi vendido a R$ 3,20. E o quilo do suíno sem tributos foi negociado por R$ 4,20. A dona Rosa, quitandeira de João Pinheiro, ensina como preparar um bolo de mandioca delicioso. Hoje eu vou ensinar a fazer o bolo de mandioca, que é o bolo tradicional aqui na região de João Pinheiro. Anote os ingredientes: 6 copos americanos de mandioca ralada, 4 copos americanos de açúcar, 2 copos americanos de queijo ralado, 1 copo americano de farinha de trigo sem fermento, 50 gramas de coco ralado, 2 colheres de sopa de fermento químico em pó, 3 gemas de ovos, 3 claras de ovos, 5 colheres de sopa rasa de margarina, 600 ml de leite, 1 colher de sal. Vamos colocar numa vasilha as gemas de ovos, a margarina, o açúcar, vamos misturar um pouco com a colher. Depois que misturou com a colher, vamos bater com a batedeira. Agora vamos colocar a mandioca. Agora vamos colocar o leite. Vamos misturar essa massa. Mistura bem. Vamos colocar o trigo. Mistura bem o trigo com a massa da mandioca. Vamos colocar o queijo. Colocar o coco. Agora vamos colocar a clara batida em neve. Mistura bem. Vamos colocar o sal e o fermento químico. Agora misture bem todos os ingredientes. Esse aqui não pode misturar assim com muita força, tem que ser assim com a mão mais leve. Agora vamos colocar no tabuleiro untado. Vamos levar ao forno. O forno tem que estar a 180 graus e deixar aproximadamente 45 minutos.
bolo já está pronto. Pode servir no café da manhã, no lanche da tarde. Espero que vocês gostem e bom apetite! O Minas Rural de hoje está terminando, mas na próxima semana estaremos de volta. Para ficar por dentro do que acontece na Emater, rever o programa desta semana e também as outras edições do Minas Rural, acesse o site www.emater.mg.gov.br. Você também pode curtir o Facebook da empresa. Dúvidas e informações técnicas, ligue para 31-3349-8120 ou envie um e-mail para atende@emater.mg.gov.br. Obrigada pela companhia de sempre. É claro que eu espero você na próxima semana. Tchau! Música.